E aí, turma, beleza? Então, vou continuar falando mal dos Correios, cara. Infelizmente eu vou ter que falar mal dos Correios de novo. Tô ficando profissional em falar mal dos Correios. Hoje eu entrei em contato de novo com os Correios para entender o que está acontecendo. E sabe o que eu consegui como resposta? Nada. Fora demora, eu gastei acho que uns 70 minutos tentando falar com o correio por telefone. Primeiro eu entrei em contato pela internet, entendeu? Depois eu passei uns 70 minutos tentando entrar em contato com os correios e não consegui falar com ninguém dos correios. Aí desisti. Quando foi hoje de tarde eu liguei de novo, porque já faz muito tempo, meu amigo. Tem encomenda que já está na casa de 97 dias, que não chega no Brasil. Como é que pode? 97 dias é uma vida, meu amigo. É quase 4 meses de gestação de uma criança. A criança com 4 meses de gestação já está formada, já tem bigolinho, já tem tudo. Entendeu? Aí o que aconteceu? O correio fica se negando a dar informação, fica falando que não depende dele, entendeu? Que a culpa é da Receita por causa da greve, tá acumulando muita mercadoria. O cara diz, o cara do telefone. Aí eu falo assim, meu amigo, eu tô entendendo você. Você não tá errado não, falar que a culpa é da Receita não. Tô entendendo você. Agora me explica, por que que tem coisa que tá chegando? E as coisas antigas, isso não tem uma ordem de chegada não. Primeiro, você tem que mandar o que chegou primeiro. Como é que pode? Você está chegando. Olha, tem coisa que eu comprei, até eu estou falando, né? Porque ninguém me contou, não. Tem coisa que eu comprei, um dia desse já chegou. E tem coisa que já vai fazer 120 dias, tem coisa que faz 90 dias e não sai de lá. É o quê? Está encalhado, está perdido, foi roubado. Eu quero saber para poder entrar e pedir meu reembolso. Não, é porque ficou uma parte ficou no depósito da Receita. Aí a outra parte eles estão liberando mais rápido porque não tem onde guardar. Entendeu? Então é esse o problema. O que está sendo liberado, você vê, ó, a quantidade de celulares. Pode ver os vídeos do YouTube aí. Um monte de celulares foi liberado. Um monte. Não foi um nem dois, não. Foi vários celulares, entendeu? Foi liberado sem pagar imposto. Por quê? Porque não tem onde guardar, tá lotado os depósitos, tá lotado. Eles não estão segurando mais mercadoria, não. É, chegou a mercadoria, tá liberando. Por quê? Uma parte tá taxando, que é a quantidade de funcionário que tem lá, que dá para, como é que se diz? A quantidade de funcionário que lá que tem, que dá para taxar, eles estão taxando. Quem não tá taxando tá passando de bolo. Sorte para alguns agora, eu mesmo tive sorte, dois celular. Não foi taxado, tá entendendo? Câmera, uma tonelada de coisa tá chegando aí sem taxação. Drone, tem um amigo meu aí que comprou um drone caríssimo aí, saiu, foi, não foi taxado. Ligou hoje para os Correios e já foi liberado ele lá. Ele tava, foi até pela AMS, tava lá no minhas importações, já foi liberado sem imposto. Entendeu? Tem essa vantagem aí, só que o problema, porra, tá muito demorado, bicho. Tá foda, então. O que que a gente pode fazer para melhorar? Me diga aí, me dê uma ideia. Vamos conversar aí, vamos pressionar. Só uma pessoa sozinha não consegue, não. Todo mundo tem que pressionar, se organizar. Entendeu? E eles muda, aumenta a taxa, aumenta isso, aumenta aquilo. E a gente nunca tem direito de mudar, nunca tem que de melhorar o nosso lado. Cara, é um direito da gente, meu amigo. Todo cidadão tem o direito de, se está na lei que você não paga até 100 dólares, ele já cobra. Tá entendendo? Independente de 100 dólares, menos 100 dólares, ele já cobra o imposto. Aí faz como? Se você tem direito por lei, como é que vai fazer? Tá entendendo? Me explica aí, alguém que entende de lei, ó. Que eu não aguento mais não, eu tô cansado, eu tô querendo os produtos que eu comprei, eu não tô roubando ninguém, eu paguei, tá entendendo? Eu só tô querendo o meu direito. Aí fica o correio agora jogando pra Receita, a Receita, esses caras desgraçados aí ganham dinheiro absurdo, tá entendendo? E tudo mal agradecido, pô, tanta gente passando fome, os caras concursados ganhando uma fortuna de dinheiro e fazendo greve, bicho, os caras ganham 20 conto, 25 mil. É 8 mil, até o faxineiro na Receita Federal ganha 8 mil.
Aí fica fazendo, não, ganha pouco. Aí diz o quê? Eu sou da Receita Federal, porra, receita do meu cu, meu amigo. Vai tomar no cu, Receita Federal da desgraça. Vai se fuder pro inferno. Desgraça de. Quer saber de que receita da miséria é essa? Vai tomar tudo no cu, vai ser um brasileiro que nem todo mundo é aí, fudido. Os caras concursados ganhando milhões, é carro importado, fora o que eles tiram lá de dentro. Ou tu não sei não, quantas cargas aí os caras apreendem e não entrega? Tá entendendo? Quanta grana? Cadê que a Polícia Federal vai investigar essa porcaria? Um pai de família vai no supermercado, pega uma caixa de leite, pega 20 anos de cadeia. Tá entendendo? Os caras vão ali dentro, abrem uma caixa, tira o produto, não pega cadeia. É tudo queixudo. Você vai conversar, vai tentar reclamar porque tá. Pô, você sabe, eu paguei, vamos dizer, R$ 100 no negócio. O cara tá cobrando 200 de imposto. Tu vai reclamar, o cara é todo cheio de má vontade, te trata mal. Você que é o ladrão, entendeu? Puta merda, meu amigo, tô cansado, tá entendendo? Eu sei que muita gente fica revoltada aí quando eu falo mal do Correio, quando eu falo mal da Receita. Tome no cu também, se tiver babando esse seu otário. Eu quero saber, meu amigo, eu quero saber que eu tô cansado de ser otário, não é só nisso não, em tudo. Porra, tu vê aquele Gerdel lá, aquele boiola lá, ladrão, safado, baiano, pilantra. Bicho roubou, roubou, ainda o cara vai botar a filha do bandido como ministra. A desgraça bandida, perigosa, meu amigo. O outro lá pousa helicóptero cheio de cocaína na fazenda do cara, o helicóptero é do cara, o piloto é do cara, a rapariga que trabalha na fazenda é do cara e ninguém vai preso. Porra, se um traficante passar na tua porta, tu vai preso, cara. Aí lá o cara entra na fazenda do cara, com o helicóptero do cara, com tudo do cara e não dá nada. Tá entendendo? É isso que é o Brasil. Aí vocês ficam, não, porque o Correio não é tudo que o Correio não sei o quê. Vai tomar no cu, seus babão do Correio. Vai tudo tomar no cu pra lá. Eu tô falando a verdade. Correio é uma instituição falida. O Correio está falido, como tudo que é órgão, que é do, coisa, está falido, tá entendendo? Eu tô me lixando pra opinião de quem tá dizendo que não é. Tô me lixando, sabe por quê? Porque a gente aceita. Não pode aceitar essa merda. Aí você vai no Congresso dos Estados Unidos. Se não liberar a verba, não, todo mundo, olha, o cara não paga salário para funcionário público. Meu mundo de coisa não acontece se não liberar. O Senado vai liberar a verba, aí pode fazer as coisas, tá entendendo? Não, no Brasil não tem isso não. Os cara pega dinheiro, dá, o cara tá fudido, o Brasil quebrado, não é previdência aqui. Aí o presidente vai para poder ganhar um voto, dois, libera 2 bilhões para os caras do coisa. Presidente do caralho. Meu irmão, país falido. Eu tô falando aqui, país falido, povo brasileiro, buceta, fraco, tá entendendo? Eu tô falando isso não é porque eu sou forte, não, que eu também sou um bosta, tá entendendo? Que eu fosse forte, eu não tava aqui debatendo, eu tava tomando atitude. A atitude que eu posso tomar essa, dividir com você essa tristeza que eu tô aqui, dos Correios fazer isso com a gente, a Receita fazer isso com a gente, o governo fazer isso, tá entendendo? Aí faz esse Bolsa Família mequetrefe aí que só serve mesmo pra fazer. Porra, em vez de dar dinheiro pra esses. Caralho, vai ensinar a pescar, meu amigo. Já dizia meu pai, quem quer ganhar dinheiro tem que aprender a pescar. Não adianta dar um peixe pro cara não, que ele come o peixe, amanhã tá com fome de novo. Vai dar uma vara pro cara pescar, vai ensinar, vai dar onde tem peixe, ensina, cara. Então pronto, é isso aí. Eu tô achando essa porcaria desse país cada vez pior. Me desculpa esse desabafo aí. Quem gostou aí, assina o canal, deixa seu like. Quem não gostou, me processe. Porque eu também não tenho nem que ser processado, eu devo até minha alma. O diabo não quer minha alma de tanta dívida que tem, beleza? Abraço.